E aí, galera, aqui é a Camila. Aqui é a Lorena. Nós somos do Garotas do Front. E olha onde a gente veio parar. Estamos aqui na Goblin TV. E a partir de hoje, a gente vai vir trazer muito conteúdo legal, aprontar bastante aqui. Então já se inscreve, curte e compartilha o canal. E não deixa de seguir aí o Garotas do Front no Instagram. Ativa o sininho, que a partir de hoje a gente vai aprontar bastante aqui. Então bora lá. Bom, pessoal, vou contar para vocês um pouquinho de como surgiu a ideia da página. Né? O Garotas do Front é uma página do Instagram e surgiu com a ideia de que eu queria iniciar um blog, né? Uma página onde eu pudesse compartilhar os conteúdos que eu gostasse, mas eu não queria que fosse um conteúdo só para mulheres, no sentido de conteúdo de beleza, maquiagem e essas coisas. Então eu comecei a pensar o que eu poderia incluir nessa página para agradar um público em geral. Foi aí que eu pensei, poxa, eu vou unir esse universo que eu gosto de maquiagem, de beleza, e unir ao metal, que também é uma coisa que eu gosto muito. E então eu comecei a pesquisar o que eu poderia trazer, né, para a página. E não queria fazer isso sozinha, então eu resolvi chamar as minhas melhores amigas para contribuir comigo, que foi a Camila Duarte, belíssima, e a Mirella, que hoje ela não faz parte mais da equipe, mas ela esteve com a gente aí esse tempo todo. E agora a gente tem mais uma integrante, que é a Fernanda Ferrer, que faz parte da equipe agora e também faz parte da Metal Domination. O objetivo do Garotas do Front sempre foi fortalecer a mulher dentro da cena underground, seja ela musicista, ela como produtora, ela como desenhista, ilustradora, o que for. A gente produz conteúdos variados que vão desde falar sobre beleza, sobre moda alternativa, cuidado com os cabelos. Se bem que cuidado pro cabelo também dá pros boys, né? Tem uns boys aí cabeludos que pode aproveitar as nossas dicas. E também, principalmente, falar sobre as bandas, né? Fortalecendo as bandas, o material, shows, cancelamentos. Na quarentena agora tá tendo muito cancelamento, adiamento. E aí a gente tenta manter vocês por dentro de tudo, dando esse foco maior dentro das mulheres da cena underground. Mas isso não impede você, homem, que é artista, de mandar o seu material pra gente. Então envie aí o nosso e-mail que tá no box de informações aí embaixo. O conteúdo que você tiver, que a gente vai ajudar aí nessa divulgação. E galera, a nossa ideia aqui é ser um espaço colaborativo. Então a gente pretende receber alguns convidados para poder falar sobre assuntos polêmicos, trocar uma ideia sobre música, falar uns assuntos cabeludos ou nem tanto. Então se você tem alguma sugestão de conteúdo, de convidado que você quer ver aqui na Goblin, no quadro do Garotas do Front, já deixa aí nos comentários pra gente, que a gente vai dar uma lida depois e quem sabe o seu convidado não estará aqui no próximo vídeo, não é mesmo? E aí a gente se pergunta, né, amigos? Por que que a gente se meteu nesse meio do underground, nesse meio do metal tão, como se diz, popular, né, entre os demais? E é o seguinte, a gente tá aqui batalhando pelo underground, batalhando pela cena, porque essa é a nossa realidade, né? É onde a gente encontra os nossos amigos, é onde a gente sai pra se divertir, é onde a gente extravasa a nossa raiva nos mortes da vida. Inclusive, a gente se conheceu em um show, né? Em um show de grind, foi do Prostitute Disfigurement. Em 2014, eu acho. Faço a mínima ideia de quando foi. Foi aí. Mas foi isso. E provavelmente, se você é de Belo Horizonte, você já trombou com a gente em algum show, a gente já deve ter se batido em algum moche. Em mim, vocês com certeza não bateram no moche, porque eu tenho um probleminha de altura, então vocês não vão me ver lá no meio do moche, né? Porque eu vou ser desbateada. A Lorena tem um problema estrutural que impede ela de participar de alguns moches, mas a gente tá sempre colando no show, sempre colando na cena, então se você é de BH, provavelmente você já se deparou com essa linda face, e essa também. E a nossa ideia é falar um pouco mais sobre esse universo que é tão nosso, né? E é seu também, porque para várias pessoas a cena do underground, os rolês, é o único divertimento que a gente tem na nossa cidade, né? Aqui em Belo Horizonte é conhecido como a capital dos bares. Então, basicamente, o que a gente faz é beber e show de rock. E, então, já aproveitando que a gente tá falando sobre isso, conta aí, né? Como é que você iniciou essa vida de underground? Nossa, minha vida de guerreira se iniciou sou péssima de matemática, gente, mas eu frequento a cena underground desde que eu tinha 12 anos de idade. Eu era um little baby. E o meu primeiro show que eu fui foi um show de death metal. Mentira. Nossa. Show underground, né? Porque o primeiro show grande que eu fui mesmo foi um show do Angra.
Ótimo evento. Todo mundo tem um passado, querido. Duvido que você não tenha uma vergonha alheia escondida aí, ó. Todo mundo já foi muito fã do Metallica um dia. Eu vou ficar calada. É, a Lorena não pode falar nada, porque ela fica com essa cara de trevosa aí, mas ela gosta de Nightwish, Evanescence. Equilíbrio é tudo. Não, aí é, equilíbrio é tudo, né, gata? Então, assim, a gente tem que gostar de um metal mais soft e um black metal também, que não faz mal a ninguém. Eu gosto das podreiras. Tem uma podreira, você pode ter certeza que eu vou estar lá, inclusive. E agora vamos falar, que a gente já tá falando abobrinha demais. A gente vai dar algumas indicações aqui de bandas ou projetos que a gente acha massa, pra vocês já entenderem como é que vai ser a bagaça aqui. Então, eu vou começar indicando pra vocês uma banda de black metal, que só tem mulheres. Então, pra quem curte um metal mais extremo, pode checar lá. Azaghram, que é uma banda da Holanda, e todas as musicistas são mulheres. Elas, o último lançamento delas, eu acredito que foi em 2017 ou 2019, e elas abordam temas que a gente já está acostumado, né, sobre ocultismo, satanismo e tudo mais, e é um som bem old school mesmo de black metal, então pra quem curte, vale a pena conferir o trabalho delas. Temas profanos. Temas profanos, só as guerreiras. É, a minha indicação vai ser a banda Sangue de Bode, que é do Rio de Janeiro. Eles fazem também um black metal meio misturado com um crossover. Crítica social, foda. E eles estão acabando de lançar disco, inclusive o merch deles também vai estar disponível a partir de agora, de setembro. Então entra lá, confere o Bandcamp da banda, vocês vão curtir. Pra dar sequência aí, então eu vou indicar também uma banda da Suécia, que chama Histérica. É uma banda também só de mulheres, mas que faz um som mais voltado pro heavy, mais tradicional. É, o pessoal costuma dizer que elas são tipo o Manowar de saia. Nossa senhora! Então, os looks eu amo. Sim, e a banda também é só de mulher. Então, se você curte esse estilo de som meio parecido com o Manowar, e vocês podem conferir o som delas. Elas têm acho que 3 discos e um EP. E é isso. Bom, é isso. Curte lá, Menor Feminino. Minha próxima indicação é a banda Enxofre, que é uma banda mineira barra paulistana, que é do Henrique e da Melissa. É, death metal old school, vocal muito foda, todo em letras em português. É, a Melissa tem uma porrada de bandas, entra lá, o Henrique também já tem uma porrada de bandas, entra lá na página deles pra vocês conferirem o material, e eles estão lançando single e álbum agora, né? Recentemente eles lançaram também um lyric video falando sobre alguns temas religiosos, tá bem massa. É, viram lá. Eu acho muito legal dar um enfoque de que a Melissa, que é a vocalista da banda, ela é uma mulher trans, então a gente precisa abrir espaços para esses artistas dentro do underground. Então bora lá todo mundo fortalecer, escutar o material deles. Já já tá chegando um álbum pra gente escutar aí também. Outra indicação aí pra vocês é o Isagreen, que é uma banda holandesa. E não é uma banda só de mulheres, mas a vocalista é mulher e é uma banda de metal extremo. Eles tocam death thrash. E a vocalista, que é a Marlos, ela era baixista também. Então ela tocava baixo e cantava, fazendo gutural. A voz dela é muito incrível. E agora ela é só vocalista, mas é uma banda que vale muito a pena conferir, porque o som é muito bom. E eles têm bastante material para vocês conferirem. Se você gosta de black, de death thrash, vai conferir. E agora, saindo um pouco das bandas, mas ainda dentro da cena underground, eu queria indicar pra vocês o documentário Ruído das Minas, que conta a história do início da cena de Belo Horizonte, com bandas como Sarcófago, Witch Hammer, Chacal, o início da cena em volta da Cogumelo Records. As gravações, eu lembro, era feita em rádio gravador mesmo, né?
Aí surgiu a ideia de fazer, começar a gravar, nem era um selo, era gravar um LP. Eu acho que a cena mais forte é de Belo Horizonte, eu não tenho dúvida disso. E esse documentário ele foi produzido pela Graciele Fonseca e dirigido pelo Felipe Sartoretto. Bom, e se você ainda não assistiu esse documentário, você pode conferir aqui que tá na descrição do vídeo o link, e aí vocês podem acessar e assistir, que é muito bom. É, esse e todas as outras bandas e vídeos e livros que a gente falar, a gente sempre vai colocar aqui na descrição dos vídeos todos os links que a gente encontrar para poder facilitar a vida de vocês um pouquinho, né? Esse foi o nosso primeiro episódio aqui na Goblin TV, então segue lá a gente no Instagram, que é o Garotas do Front. Se inscreve aqui no canal da Goblin, curte, compartilha, ativa o sininho que é para o próximo vídeo vocês já receberem a notificação. E deixa aí nos comentários se você tem alguma sugestão de entrevista, de pessoas que querem ver aqui, indicação de banda. A gente está aqui é para poder fortalecer o underground, fortalecer os artistas. Então bora participar todo mundo e... Força e honra, guerreiros!